Sim. É. Quem botou pra gravar? Tá gravando. Tá gravando? Vamos lá. Não vai ao vivo, não, Daniel. Vai gravar, bota ao vivo. Grava esse trecho e depois a gente joga ao vivo do jogo. O que você acha? Tá bom, grava esse trecho e vamos lá, Jota. Alessa Relâmpago do jogo, vai lá. Então, eu vou mostrar o plugin que eu fiz para Jupyter e para IPython, que é o IPython Unit Test. Aqui. E o IPython Unit Test, ele adiciona uma extensão no IPython que você consegue carregar, e tem o Jupyter Dojo que ele adiciona essa barra aqui que interage com o IPython Unit Test e funciona junto. Então, para o Dojo, eu vou começar criando aqui um Dojo e vamos fazer uma função. Então, por exemplo, fiz bus. Aqui ele gerou esse código. Aqui carrega a extensão, IPython Unit Test, define a função. E a gente, fazendo o Dojo, vai mandar aqui executar. E quando executar, ele vai rodar esse teste aqui, que está definido só como assert e igual a zero. E aqui o teste falhou, ficou vermelho, está dizendo aqui que falhou. Então, por exemplo, eu posso dizer aqui, botar isso aqui retornando zero. Então, agora o teste está passando. Eu posso botar outro assert aqui. Sei lá, qualquer coisa vai retornar um. Vou rodar o teste. E volta aqui para esse. Se tiver algum argumento, ele retorna 1. Então, assim, você consegue ir e ficar indo e voltando, porque essa opção aqui, menos P1, está dizendo que é para voltar para a célula anterior assim que eu executar essa célula. Se eu botar menos P2, ele vai voltar duas células. Bom, é basicamente isso. Tem como botar testes de outras formas, então eu posso dizer sem argumento, e aqui eu vou dizer com argumento, e se algum desses testes falhar, quando falha, ele cria aqui a função já com o nome que foi usado entre aspas, e poderia ser também função, poderia dizer aqui, teste sem argumento, self, ponto assert equal. Bom, obviamente o nome fizzbuzz foi totalmente errado, mas poderia ser assim também. E deu alguma coisa estranha. Não sei porque que ele rodou dois testes. Ah, eu acho que não pode juntar os dois, mas enfim, pode escrever ou como função ou separando com aspas e assert. E aqui tem outras funções do Jupyter Dojo para timer. Então aqui coloquei o timer. Dá para configurar esse timer para o tempo que quiser. Recomeçar, deixar sempre visível. E dá para ver também, marcar quem está sendo o piloto e gravar esse histórico. Bom, basicamente isso. Muito massa. Botou o PyTest no chinelo, viu? Ele te diferencia os acertos e daí tem um jeito de comentar. Caraca. Mas Jupyter não tem como a gente fazer todo mundo editando o mesmo negócio, não, né? Ia ser bem massa. Não que saibamos. Eu acho até que tem. Acho que o Collab, mas o problema é que não deve dar para instalar isso no Collab, né? Eu não sei como é que instala, eu nunca usei. Mas eu lembro de ter visto um plugin para o JupyterLab que funcionava então, assim. Então, no Dojo Zero... Dojo Live Zero,
Acho que eu vou ter que mandar para o... Eu vou mandar para o Jorri, ninguém vai entender, mas eu vou mandar. É, o Rodolfo tentou arrumar um IPython em algum lugar e compartilhar, mas, de fato, não rolou. A gente também teve a última sugestão aí do Israel, que é o aniversariante da semana, para usar outra ferramenta. Mas a gente pode encerrar a gravação, né, Daniel? Aí a gente faz um... A gente sobe como uma palestra relâmpago. Beleza.